Já? Aqui é um... Não sei se é uma gil, esse é um sapo. Mas a gente tá colocando no hábito natural dele. É pequeno ainda. É uma coisa que a gente não sabe ainda se é natural para natureza, porque tem uma dificuldade, ele tem uma dificuldade no, a gente olha aqui desse lado, ele tem uma dificuldade, do outro lado ele tem um defeito. Então a gente vai botar ele pra mata, para ele voltar ao sol normal, natural, que é a mata. Então vamos pegar ele aqui e vamos colocar. Ninguém sabe se é uma gia, porque a gente no Nordeste chama de gia. De gia. No Nordeste a gente chama de gia. Em outros locais a gente não tem a sabedoria de chamar, mas tá aqui pequenininha, tá aqui tamanho natural. Então vamos botar ela pulou, já pulou. Então a gente vai pegar ela de novo aqui, tentar pegar ela de novo. Vou botar até ela pulou aqui. Pronto. Botou ela aqui de novo. A gente não sabe se ela é uma gia, se ela é um sapo, alguma coisa assim. Mas que ela é da natureza, então vamos voltar para a natureza, né? Aí eu vou soltar aquela para a natureza e ela esteja aí protegida pela natureza. Vamos soltar, né? Vamos ver se ela pega alguma coisa aqui. Será que ela solta? Ela ficou pendurada aqui, ó. Olha só, ela ficou pendurada aqui, ó. Pendurada aqui. Ela pega, ela vai colocar. Mas ela tá na natureza, então boa sorte pra ela. Vamos ver o que vai acontecer. Bota no YouTube.